E que eu tô fiqui. Bota a putaria, porra. Deixa eu testar, quero ver seu limite. Deixa eu tocar, seu corpo só me assiste. Eu nunca paro, só porque ela insiste. 2202 era a nossa suíte. Geme pra eu ouvir. Aproveita que ninguém tá aqui. Dentro de você quero sentir.